Amigos do Panorama Esportivo, o nosso muito bom dia. Passamos a falar direto da cidade de Caçador, sede da 52ª edição dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Nesta manhã de segunda-feira, você está acompanhando um jogo realizado na tarde de domingo entre as cidades de Itajaí e Concórdia. Duas fortes equipes brigando pelo título estadual da categoria nos Jogos Abertos de Santa Catarina aqui na cidade de Caçador. Um evento do governo do estado com apoio das secretarias regionais de desenvolvimento e prefeitura de Caçador. Ao longo do programa vamos mostrar os principais momentos destas disputas que estão acontecendo aqui na cidade de Caçador. Ontem vários troféus foram definidos e Florianópolis já desponta como a cidade campeã dos Jogos Abertos. Fica a expectativa pela disputa dos troféus nas modalidades coletivas que iniciaram neste domingo. E ao longo desta semana nós estaremos trazendo informações a respeito dos Jogos Abertos no Panorama Esportivo. Jogos Abertos que terminam no sábado, provavelmente pelas 12 horas, o encerramento final, quando teremos conhecimento do campeão geral desta versão 2012 dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Após o intervalo comercial, você vai acompanhar momentos importantes de outras modalidades disputadas aqui na cidade de Caçador. Até já! Dá um tchauzinho. Dê tchau pra câmera. Dê tchau, Ian.